Moradores de uma rua onde uma cratera se abriu há pouco mais de um mês no Bairro Cidade Nova, em BH, reclamam da demora nas obras que estão sendo feitas na frente de uma escolinha infantil. A cratera ficou aberta por quase um mês. Na época, um caminhão caiu no buraco que se formou na rua Professor Costa Chiabe, no bairro Cidade Nova. Foi bem em frente a uma escolinha infantil. Até semana passada, havia um buraco na pista, mas a prefeitura já tampou. Mesmo assim, o trânsito continua parcialmente interditado. Funcionários da escola reclamam dos transtornos. As crianças estão adoecendo né, por causa da poeira, é barulho para as crianças né, na escola. Já aconteceram vezes a gente é, observar os funcionários parados e não dão satisfação nenhuma para, para a comunidade. Bom, a gente fica preocupado para começar se isso pode se estender mais para os lados, né? porque tem a escola bem aqui, então isso é meio preocupante. Segundo a prefeitura, houve um rompimento de parte da rede de drenagem pluvial, que agora está sendo reconstruída. O que vocês esperam? Resolva o mais rápido possível essa obra. Vamos ver se agilizam, porque a informação é de que não há previsão para o término dessa obra.